Abra os olhos e também o seu coração. Olá pessoal, eu sou o jornalista Pedro Camarão e agradeço a sua companhia nesse quinto mutirão digital Lula Livre em defesa da vida e da democracia. Compartilhe nossa live, convide seus amigos e suas amigas, participe de mais essa atividade pela liberdade completa do ex-presidente Lula e pela recuperação dos seus direitos políticos. Quem divide comigo hoje a apresentação dessa live e a moderação dos debates é a também jornalista Nina Fidelis. Boa tarde, Nina. Boa tarde, Pedro. Boa tarde a todos e todas que nos acompanham mais um mutirão pelas redes do Comitê Nacional Lula Livre e também por meio dos nossos diversos parceiros de comunicação nessa transmissão. Para você saber quem são os convidados e as convidadas deste quinto mutirão digital Lula Livre, se liga no vídeo que vamos mostrar agora com toda a programação. Tem muita gente boa antes que o vídeo chegue, eu já vou adiantando, então, vou dar spoiler, né? Pois é. Os temas centrais aí são soberania, democracia e vida. Então, a gente vai nortear os convidados a partir desses grandes temas. Enquanto a técnica... Quem dará as boas-vindas, né? Nesta... Quem dará as boas-vindas nesta quinta edição do Mutirão Digital Lula Livre é Juliano Medeiros, presidente do PSOL. A mesa sobre economia contará com o economista Guilherme Melo e a professora Tatiana Roque. Para falar de democracia, convidamos a presidenta Dilma Rousseff e o teólogo Leonardo Boff. Já o ex-governador do Paraná, Roberto Requião, e a presidenta do PCdoB e vice-governadora de Pernambuco, Luciana Santos, debaterão sobre soberania. No encerramento, o momento de fé terá Macota Celinha e Pastora Romy. Fique com a gente! Vocês viram aí, como a Nina falou, só gente boa, muita gente comprometida com a luta pela democracia, então... Participe dos nossos debates, mandando perguntas, comentários. Sempre use a nossa hashtag AnulaSTF. E escreva também de onde que você está assistindo. Para oficializar a abertura dessa live do quinto mutirão digital Lula Livre, a gente recebe agora o Juliano Medeiros, presidente nacional do PSOL, e nosso anfitrião nessa tarde. Olá, Juliano, seja muito bem-vindo. Boa tarde, Pedro. Boa tarde, Nina. Um grande abraço a todos os companheiros e companheiras que nessa tarde, 26 de setembro, se somam a mais essa atividade do Comitê Nacional Lula Livre em defesa da democracia, da soberania e, claro, da liberdade plena e dos direitos políticos do ex-presidente Lula. Para mim é uma honra, em nome do PSOL, ser o anfitrião e dar as boas-vindas para todos os companheiros e companheiras que se somam nesse esforço tão importante. O Brasil vive uma crise, vocês sabem, sem precedentes. São mais de 140 mil vítimas fatais do novo coronavírus, mais de 4 milhões e meio de contaminados e contaminadas. Uma crise que já se arrastava há alguns anos e que se aprofundou, uma crise econômica e social que levou milhões de brasileiros a perderem seus empregos, famílias destroçadas, ou seja, a situação do Brasil é muito grave. Por outro lado, essa tragédia que se abateu sobre o povo brasileiro também demonstrou a completa ineficácia do Estado neoliberal, da forma como ele foi gerido nos últimos anos, das políticas de desmonte dos direitos sociais, da soberania nacional e da democracia. Por tudo isso, também, essa tragédia nos coloca a possibilidade de defender um modelo alternativo de Estado, de sociedade, de democracia. Dentro desse contexto, pensar um plano de reconstrução nacional, como a Tati Roque e o, daqui a pouco, o Guilherme vão apresentar no debate sobre economia, pensar os rumos da democracia, como a ex-presidente Dilma Rousseff e o Leonardo Boff farão daqui a pouco, pensar a soberania, como o meu querido amigo Roberto Requião e a minha querida amiga Luciana Santos farão também na sequência, são tarefas fundamentais. Nesse Comitê Lula Livre, nesse mutirão, estão reunidos os mais combativos, mais comprometidos lutadores e lutadoras sociais, movimentos
da sociedade civil brasileira, partidos políticos que defendem um Brasil mais justo e mais democrático. E, claro, não posso deixar de falar que nessa luta para reconstruir o Brasil, para ampliar direitos, para virar essa página nefasta da nossa história marcada pelo governo Bolsonaro, obviamente nós também temos que levar as últimas consequências à luta em defesa da justiça para o ex-presidente Lula, que foi vítima de um processo jurídico-político que tinha como propósito tirar os seus direitos políticos, interditar sua participação nas eleições de 2018 e calar sua voz, que é uma voz importante na defesa dos direitos sociais, da democracia e da soberania nacional. Então, esse Comitê Lula Livre não é mais apenas o comitê pela anulação dos processos contra o ex-presidente Lula em favor de seus direitos políticos, da sua liberdade plena. É também um comitê em defesa da democracia, da justiça, da soberania, dos direitos. É uma frente política partidária de movimentos sociais que trazem a luta pela defesa da liberdade do ex-presidente Lula como parte de uma luta mais geral, mais global, em defesa de um Brasil democrático, justo e soberano. E é em nome desses movimentos, todos desses partidos, que eu quero dar as boas-vindas para todos os companheiros e companheiras que vão se somar nessa tarde de debates. E, claro, como sempre, reafirmar o compromisso do PSOL, do Partido Socialismo e Liberdade, com essas lutas todas. Um grande mutirão digital para todos nós. Um abraço. Tá certo. A gente está vendo aqui, né, Nina? Tem muita gente já na nossa live, pessoas do Rio Grande do Sul, Espírito Santo, São Paulo, Alagoas, Pernambuco, Rio Grande do Norte, Santa Catarina, gente de todo o Brasil. A gente sabe que de fora do Brasil também assistindo, né? É isso aí, Juliano. E os apoiadores e apoiadoras da campanha Lula Livre não vão descansar até que realmente Lula esteja completamente livre e recupere todos esses direitos políticos. Não à toa, a nossa hashtag é Anula STF, então a gente agradece muito a participação do Juliano, dando esse pontapé inicial, resumindo aí a nossa live, essa tarde nossa de hoje, e também reforçar para que compartilhem, para que grupo de família está valendo... todas as suas redes. Então, enquanto a Guilherme Mello e a Tatiana se preparam para iniciar nossa conversa sobre economia, eu convido a todas e todas para assistir algumas reflexões do Lula sobre o tema que é extremamente importante na vida de todos nós, que é a economia, né? Ele fica, parece muito distante, mas na verdade tem que estar bem pertinho. Vamos lá. Queremos um Brasil em que haja trabalho para todos. Estamos falando de construir um estado de bem-estar social que promova a igualdade de direitos, em que a riqueza produzida pelo trabalho coletivo seja devolvida à população segundo a necessidade de cada um. Um estado justo, igualitário e independente, que dê oportunidade para os trabalhadores, os mais pobres e os excluídos. Esse Brasil dos nossos sonhos pode estar mais próximo do que aparenta. Até os profetas de Wall Street e da City de Londres já decretaram que o capitalismo, tal como o mundo conhece, está com seus dias contados. Levaram séculos para descobrir uma verdade inquestionável que os pobres conhecem desde que nasceram. O que sustenta o capitalismo não é o capital, somos nós, os trabalhadores. É nessa hora que me vem à cabeça esta frase que li num livro de Vitor Hugo, escrito há um século e meio, e que todo trabalhador deveria levar no bolso, escrito em um pedacinho de papel para jamais esquecer. É do inferno dos pobres que é feito o paraíso dos ricos. Nenhuma solução, porém, terá sentido ser o povo trabalhador como protagonista. Assim como a maioria dos brasileiros, não acredito e não aceito os chamados pactos pelo alto com as elites. Quem vive do próprio trabalho não quer pagar a conta dos acertos políticos feitos no andar de cima. Bom, a classe trabalhadora, sempre tão defendida pelo ex-presidente Lula, também é tema da nossa mesa sobre a economia. Quero chamar para a nossa live do 5º Mutirão Digital Lula Livre a vice-presidenta da Rede Brasileira da Renda Básica, Tatiana Roque, e o economista Guilherme Mello. Tatiana, te dou as boas-vindas e já aproveito para fazer uma pergunta sobre um assunto que está atormentando a toda a classe trabalhadora, que é justamente a questão financeira, né? A gente tem aí um momento
em que as pessoas estão com um ganho acima do que elas tinham antes para algumas camadas, né, que foi o auxílio emergencial de R$600. Os dados do IBGE revelaram que a renda per capita dos 10% mais pobre da população brasileira sem o auxílio emergencial eram de R$7 ao mês, 20 e poucos centavos ao dia, né? E agora vai ter uma redução desse valor, o preço dos alimentos está subindo e, ao mesmo tempo, existem algumas discussões sobre projetos de renda básica. Então, eu queria ouvir de você o que é importante para poder estruturar dignidade na vida das pessoas com relação ao poder de compra para a sobrevivência, né? De boa tarde, né? Um prazer estar aqui. Primeiro de tudo, quero fazer minhas as palavras do Juliano Medeiros, presidente do PSOL, partido ao qual eu também pertenço, de que estamos na luta pelos direitos políticos do ex-presidente Lula, né? Estamos juntos aqui nessa luta. E, bom, eu sou vice-presidente da Rede Brasileira da Renda Básica, né? E gostaria de falar um pouco, antes de tudo, que o auxílio emergencial foi uma conquista da sociedade civil. Nós, da Rede Brasileira de Renda Básica, junto com várias outras organizações, a Coalizão Negra por Direitos, o Nossas, o Instituto Etos, o Inesc, mais 160 organizações que começamos essa campanha, que teve uma ótima acolhida, principalmente na bancada de oposição do Congresso Nacional, e que foi, portanto, uma conquista da sociedade civil organizada e dos parlamentares. Não é uma medida do governo Bolsonaro, que, no entanto, tenta se apropriar desde o início do auxílio emergencial como se fosse uma medida do governo. Isso não é verdade. O governo queria dar o tal do Corona Voucher de R$200 durante 3 meses e mais. Voucher é um vale, não é uma renda, como nós defendemos e conquistamos, né? Portanto, isso é muito importante que a gente deixe bem explícito, né? Sobre o problema econômico atual, né? Claro que a gente não vai deixar de defender uma medida como essa de proteção aos mais pobres, às pessoas, os informais, as pessoas que ficaram sem nada durante essa pandemia, só porque, eventualmente, o governo, esse governo aí, que não fez nada por isso, vai querer capitalizar. Nós não podemos fazer isso. A gente, né, tem que pensar em como essas pessoas podem sobreviver e podem continuar comprando o básico, né? O que pode acontecer, sim, de gerar um aumento do consumo, né? E, portanto, um aumento o que, inclusive, dinamiza a economia local de vários locais que está sobrevivendo por isso, né? Então, o que é muito importante da gente pensar agora é que a pandemia não acabou. Portanto, o auxílio emergencial não pode acabar, ele tem que se manter em R$600, pelo menos até dezembro, e depois disso a gente tem que lutar por uma renda básica permanente, né? Nós aqui somos, a Rede Brasileira da Renda Básica tem como presidente de honra nosso eterno defensor da renda básica, Eduardo Suplicy, né? E estamos já nessa batalha. A gente está secretariando a Frente Parlamentar da Renda Básica no Congresso Nacional, que é justamente para pensar uma medida de renda básica permanente para que o auxílio emergencial não acabe em dezembro, né? Primeiro tem que ir com R$600 até dezembro. Depois ele tem que continuar, ainda que tenha alguma redução no valor. Um segundo ponto importante nessa continuação, né, do auxílio emergencial, na transformação do auxílio emergencial em uma renda básica permanente, que é a pauta que nós defendemos, é que isso também não seja visto como uma substituição do Bolsa Família, que é outra coisa que o governo já vem aventando. Claro que eles já ficam de olho grande, né, querendo substituir o Bolsa Família para um programa deles por razões simplesmente eleitoreiras, né, o tal do Renda Brasil. Mas nós somos contra também, nós achamos que o programa de renda básica emergencial ele é uma ampliação
criação do Bolsa Família e todo o acúmulo que a sociedade brasileira tem em programas de transferência de renda, né, que foi uma conquista dos governos Lula, mas que também teve apoio de muitas organizações e pensadores, né, e pessoas que trabalham com políticas públicas, que estudam políticas públicas e que fazem parte da sociedade civil, isso tudo é que constitui a nossa tradição de programas de transferência de renda e que deve, portanto, ser afirmada, defendida, ainda que sim, precise ser expandida. Né? Nós queremos uma ampliação do Bolsa Família, tanto em relação ao número de beneficiários, quanto em relação ao valor, que ficou muito defasado nos últimos tempos. Então, a gente precisa realmente aumentar o valor, mas esse programa deve ser visto como, então, uma ampliação do Bolsa Família. Então, acho que o recado inicial sobre a continuação do auxílio emergencial e sobre a renda básica deve se basear nesses dois pontos, eu acho. Né? Primeiro, que foi uma conquista, e segundo, que deve ser uma ampliação do Bolsa Família. Bem pertinente, Tatiana. Eu acho que reforçar para todos que o auxílio é uma conquista dos trabalhadores é muito importante, porque o Bolsonaro faz isso, uma campanha, e capitaliza realmente. Então, é bem importante que isso avance para que a gente discuta ainda mais a renda básica como política pública permanente, né? Eu vou aproveitar e cumprimentar o Guilherme. Boa tarde, Guilherme. Fazer uma pergunta. Nesses dois temas centrais que impactam diretamente a classe trabalhadora, a gente sabe que tem uma retração do PIB muito forte, tem um cenário econômico nada favorável, né? Tem os impactos da pandemia, tem a questão do auxílio emergencial que pode vir a ser menor, mas outro tema que tem impactado e tem sido pauta é a questão da alta dos alimentos, e não só da alta do preço dos alimentos, mas a perspectiva de que pode ser que falte e, obviamente, impacta ainda mais no valor que se encontra do que tem disponível no mercado, né? Gostaria que você explicasse um pouco mais. Eu costumo sempre dizer, economia é algo que a gente tem que se apropriar, mas a maioria da classe trabalhadora também tem uma certa dificuldade do economês. Então, como que a gente aproxima esse tema que impacta no bolso, no caso do auxílio, e na fome, que eu acho que está bem grave no país hoje? Bom, primeiro, agradecer o convite para estar aqui com vocês, o pessoal do Comitê Lula Livre, fico muito feliz, seu Pedro, você, Nina, agradecer a Tati, que sempre é um prazer ouvi-la, aprendo muito com ela, e queria trazer aqui uma questão que eu acho curiosa, né? Algumas pessoas tentam ligar o aumento do preço dos alimentos, mas não só dos alimentos, não só do arroz, agora o algodão, insumos para construção civil, uma série de preços, ao auxílio emergencial. Falam, tá vendo? A gente deu dinheiro, as pessoas consumiram e agora aumentou o preço. Então, a conclusão lógica desse argumento é que tem que tirar o dinheiro das pessoas, né? As pessoas têm que parar de consumir, parar de comer arroz, parar de construir casa, que aí os preços voltam ao seu lugar, digamos assim. Obviamente que isso é uma visão extremamente pobre da dinâmica, do que está acontecendo com a dinâmica dos preços, seja dos alimentos, seja de outros insumos. A carestia, que a gente está chamando, porque esse é um termo que se usava muito antigamente, que a gente voltou a usar, que é a ideia do encarecimento do custo de vida, ela ainda não bateu diretamente nos índices inflacionários. Se você olhar o IPCA, por exemplo, ele está lá embaixo. Né? E alguém vai falar, como não tem inflação se o arroz aumentou? Porque outros preços estão caindo. Né? Vários outros preços estão caindo porque o país está em recessão. A gente não pode esquecer que o país está passando por uma profunda recessão, uma queda violenta nos salários, né? Na renda do trabalho. O trabalhador tem uma queda muito grande da sua renda. Ah, mas o auxílio compensa. Para alguns compensa, é verdade, para uma parte importante até mais do que compensa, para outros não. Por isso é importante, como a Tatiana colocou, a gente tem que sempre repetir, manter esse auxílio até o final do ano em R$600. O governo já vai reduzir, já decidiu reduzir para 300. Tem um projeto de lei 1000, se eu não me engano, para manter em R$600, e esse projeto tem que ser votado. É pauta urgente, imediata, porque as pessoas não vão ter as suas rendas do trabalho recuperadas e vão perder a renda do auxílio. Ou seja, a gente vai resolver o problema do arroz matando as pessoas de fome. Você colocou muito bem, Nina, que a fome é um problema
E é um problema que voltou para o Brasil, as pesquisas indicam, já a partir de 2015, 2016. E a gente sabe que a gente tinha saído do mapa da fome em 2014 e em 2018 a gente virtualmente volta para o mapa da fome. Né? Fome cresce no Brasil, o problema da insegurança alimentar cresce. É, muita gente falava que os governos petistas, esquerda, iam transformar o Brasil numa Venezuela. A gente tem que sempre lembrar que nesse período que o governo PT acabou, né, que o PT está fora do governo e a esquerda está fora do governo e os progressistas estão fora dos governos, uma Venezuela inteira entrou em situação de insegurança alimentar no Brasil. 30 milhões de pessoas adentraram a situação de insegurança alimentar no Brasil nesse período. Então, o que, que a gente tem que entender do sistema de preços? Claro que o aumento da demanda pressiona preços, é evidente. E, por um lado, isso revela muito sobre o que é o país, o que é o país que nós estamos vivendo hoje. Que quando as pessoas têm um pouquinho mais de renda, elas correm para comprar alimento. Por quê? Porque elas vivem em uma situação de insegurança alimentar. Elas vivem sem saber se terão o que comer amanhã. Então, o fato de boa parte da renda do auxílio emergencial virar consumo de alimentos é uma coisa que ilustra a situação deprimente que a gente tinha antes da pandemia, inclusive, e que se agravou com a pandemia. Situação gravíssima, de fome, de desalento, né? Então, esse é um primeiro fator. O segundo fator que a gente tem que pensar é que não é só a demanda que importa nesse caso. A oferta de alimentos importa. E a oferta, por exemplo, vamos pegar o caso do arroz, é feito por agricultura familiar cooperativada, muito do MST, né, do Movimento dos Trabalhadores Sem Terras, porque não é o grande latifúndio que produz arroz para você comer todo dia. O grande latifúndio produz soja e milho para exportação. Quem produz o seu arroz, a mandioca, a batata, o feijão, é o pequeno produtor, que nos últimos governos, desde o Temer, mas muito mais no Bolsonaro, deixaram de ter crédito, porque por motivos ideológicos, que o pessoal acha que crédito para o grande produtor pode, aí tem que dar um monte. Mas para o pequeno produtor, não, porque o pequeno produtor ele é ligado ao MST, ele é cooperativado, ele é, entendeu? E esse não pode. Então, você não dá crédito e você desmontou toda a política de estoques reguladores. Você não faz mais estoque de arroz, estoque de feijão, estoque de alimentos, que num momento como esse, de aumento súbito da demanda, você poderia usar os estoques para controlar o nível de preço. Então, você deixou de incentivar a agricultura familiar, a agricultura cooperativada, a pequena agricultura, deixou controlar os estoques, né, de constituir os estoques, e para completar o quadro, você permitiu, né, através de uma política bastante errática, digamos assim, que o câmbio, apesar de nós estarmos seguros do ponto de vista externo com as reservas que nós constituímos nos governos Lula e Dilma, né, estamos seguros por causa disso, porque se não fossem essas reservas, hoje o Brasil estaria na situação da Argentina, quebrado. Né? Mas, apesar disso, o Banco Central permitiu que o câmbio se desvalorizasse muito, e isso junto com o aumento do preço internacional dos alimentos, né? Não só dos alimentos, como de outros insumos produtivos, explica a inflação dos alimentos. Então, veja, olha o que eu estou introduzindo aqui. Falta de crédito, de política de garantia de oferta de alimentos, falta de estoques reguladores, falta de uma política econômica cambial que permita menor volatilidade do câmbio. O Brasil foi o país que teve maior desvalorização cambial nesse período. Né? Mesmo com as reservas, o que mostra que o Banco Central não atuou para estabilizar de maneira adequada esse preço fundamental. E agora todo esse conjunto de fatores bate no preço. Só que aí quando bate no preço, que alguns vêm falar, a culpa é do pobre que está comendo mais. A culpa é do pobre que usou o auxílio emergencial para construir um quarto a mais na sua casa, que comprou 3 quilos a mais de arroz. Não, o problema é que a gente não tem nenhuma política de planejamento, nenhuma estratégia de garantia de segurança alimentar para a nossa população. A gente tinha, e quando a gente tinha, a gente saiu do mapa da fome. E a gente deixou de ter,
desmontou a política de financiamento, desmontou os estoques reguladores, permitiu uma volatilidade cambial absurda, e, bom, agora a gente paga o preço disso, e o preço disso chama-se carestia. Tá certo. Obrigado, Guilherme. Eu acho que vocês puderam perceber, vocês estão assistindo, puderam perceber muito bem, como na primeira fala, a Tatiana falou muito bem sobre a importância de se manter o valor que é pago no auxílio e a importância de se criar um sistema de renda básica que seja uma expansão do Bolsa Família. E o Guilherme esclareceu, como sempre, muito bem, a conjuntura econômica e como trabalhadoras e trabalhadores estão sendo prejudicados nesse momento. O que me leva a perguntar para a Tatiana é o seguinte, o quanto é importante combater a desigualdade através de programas de transferência de renda básica, como uma forma de investir no desenvolvimento do país como um todo? Sim, obrigada por essa pergunta, Pedro. Eu acho extremamente pertinente, porque normalmente tem-se uma visão, né, de que para combater as desigualdades, primeiro é preciso crescer e se desenvolver. Né? Mas as pesquisas recentes, todo o pensamento mais recente sobre desigualdade, por exemplo, do Piketty, né, que publicou agora um livro, Capital e Ideologia, no qual ele diz isso, é que é o contrário. Sem combater as desigualdades, num caso de desigualdade extrema, né, como é o Brasil, infelizmente, um país não pode crescer e desenvolver a sua economia. Ou seja, a desigualdade impede o desenvolvimento. Então, a gente precisa combater as desigualdades para crescer e se desenvolver e investir na nossa economia. Então, a gente não pode ficar esperando aquela ideia do bolo crescer para depois distribuir. Aquilo já é ultrapassado. Um país não cresce com o grau de desigualdades que a gente tem hoje. E nós tivemos um exemplo recente, em que eu acho que foi talvez a época mais próspera e mais em que a nossa economia talvez tenha se desenvolvido da maneira mais saudável, que foi no segundo governo Lula. O governo Lula II é um exemplo em que foram os programas de transferência de renda, valorização do salário mínimo, Bolsa Família, Minha Casa Minha Vida, e programas que são programas de transferência de renda, que garantiram a dinamização da economia a partir dos de baixo. Eu acho que isso é outra coisa que a gente precisa pensar também, que não é necessariamente impulsionando a economia através dos industriais, da burguesia nacional, que foi um exemplo não tão bem sucedido assim. Quando a gente estimula a nossa economia a partir dos de baixo, a economia cresce de uma maneira mais saudável, mais estável, combatendo desigualdade, reduzindo pobreza. Combater desigualdade, a gente ainda precisa, temos uma longa tarefa pela frente, mas a gente conseguiu reduzir a pobreza, reduzir a fome, que foi exatamente nesse momento aí de Lula 2. Então, eu acho que a gente precisa ter isso em mente nos nossos modelos de desenvolvimento, que é preciso primeiro combater a desigualdade, e não ficar apostando apenas em projetos de desenvolvimento com incentivo à indústria, ao agronegócio, como se isso fosse por si só gerar empregos e então resolver a desigualdade. O auxílio emergencial, e nós que defendemos a renda básica, apostamos nisso também, em que é preciso que a gente tenha programas de proteção social até para que a economia consiga se desenvolver. Porque sem isso... Porque como a gente normalmente pensa, que é preciso crescer e se desenvolver para gerar empregos, e então a proteção social virá atrelada ao emprego, a gente sabe que isso hoje não é tão automático assim, principalmente em um mundo em que o trabalho está mudando muito de natureza, com automação, com robotização, com trabalho por plataformas, com uberização. Portanto, a gente não pode deixar que a proteção social seja vinculada exclusivamente ao emprego formal. É claro que a gente tem que combater a precarização, que a gente não pode deixar nossas leis trabalhistas serem fragilizadas,
Tudo isso é verdade. Mas, por outro lado, é preciso também que a gente invista em uma proteção social não necessariamente vinculada ao emprego. E essa é a grande vantagem, a grande força da renda básica, que eu acho que ficou mais nítida do que nunca agora na pandemia. Né? Justamente que é uma proteção social que valoriza a vida, que valoriza a pessoa humana, né? E não necessariamente pela via da sua inserção ou não na economia. É disso que a gente precisa, porque, inclusive, o que se anuncia por aí é um mundo com mais crises, é um mundo com mais pandemias, é um mundo com desastres ambientais. Então, é preciso que as pessoas tenham uma proteção à vida, que não é necessariamente como consequência do desenvolvimento da economia, ainda que isso seja importante também. Né? Então, acho que essa questão da desigualdade ela tem que vir em primeiro lugar, e a renda básica, é claro, é uma medida que vai diretamente no ponto. Né? Por isso, nós defendemos com tanto vigor essa pauta. Deixa eu aproveitar o tema e estender aí a pergunta para o Guilherme, se Tatiana também tiver à vontade. Eu ia perguntar sobre perspectivas futuras diante desse cenário, mas eu achei que a gente fosse ficar muito... Não são muito boas, né? Qualquer exercício de elucubração com relação a isso, eu acho que a gente, obviamente, a gente não desiste da luta. Mas eu queria saber, pontualmente, se para ter menos impacto, todas essas limitações que a pandemia impõe à economia, algumas medidas básicas que poderiam ter sido feitas e não foram, Guilherme, conseguimos fazer esse tipo de exercício, né? Eu acho que sim, Nina. Obviamente, a gente pode começar falando das medidas sanitárias. Porque o governo, primeiro, negou a gravidade da pandemia e depois criou uma falsa dicotomia entre saúde e economia. Como se você... se todo mundo for para a rua, a economia continua funcionando. O que é mentira, a gente sabe que é mentira. É só olhar o caso da Suécia, que não fez nenhum tipo de lockdown inicialmente, etc. E teve uma queda pronunciada do PIB, junto com um número de mortes maior do que o dos seus parceiros mais próximos. Então, a primeira coisa que poderia ter sido feito melhor é o tratamento da vida, como a Tati falou, né? Do ponto de vista da saúde pública sanitária. O governo incentivou, né? Incentiva até hoje, o não uso de máscaras, né? O não distanciamento social, né? E tudo isso, obviamente, todos os estudos que nós temos disponíveis mostram que prejudica a recuperação da economia. No curto prazo, ele não resolve o problema, porque você vai ter recessão de qualquer jeito, e no longo prazo isso tem um impacto terrível. Veja, o Brasil tem 140 mil mortos, né? Muitos deles idosos. Aí alguns bolsonaristas mais radicais falam, mas não, já ia morrer mesmo, não produz. Pois é, eles se esquecem que os idosos são os que recebem a renda da aposentadoria, muitos deles. E a renda da aposentadoria, muitas vezes, é a renda que garante a sobrevivência das famílias. Né? Então, por mais que... Primeiro, muitos deles ainda trabalham. Né? Mas mesmo os que não trabalham recebem a aposentadoria, garantem a renda. Então, do ponto de vista humano e ético, é uma frase absolutamente, sabe, descabida, sem o menor sentido. Do ponto de vista econômico, também é. Né? Então, primeira coisa, teria que ter tratado melhor do ponto de vista da saúde pública, feito um isolamento social mais bem feito, feito mais testes, um monitoramento, para a gente poder agora estar saindo de forma organizada, de forma muito mais tranquila desse momento de crise sanitária. Segunda coisa, que foi muito mal feita, né? Muito mal feita, foi a questão do crédito. O governo, por motivos ideológicos, né, deixou de usar os bancos públicos para fazer o crédito chegar às micro, pequenas e médias empresas. Com isso, milhares, né, falam aí em 700 mil microempresas, quebraram, foram à falência. E as que não quebraram se endividaram a taxas de juros muito altas, né? Então, esse problema ideológico, que é ao contrário do que o governo Lula fez lá em 2008, 2009. Um dos motivos que a gente saiu rapidamente da crise lá atrás foi que nós usamos os bancos públicos para garantir acesso a crédito para as empresas e para as famílias.
Agora não. Você não, você tentou via banco privado, na verdade os bancos privados pegaram esse recurso, colocaram em dívida pública e o crédito não chegou a quem devia chegar. Com isso as empresas quebraram. E veja como isso influencia, inclusive, o processo de carestia. Porque agora que a demanda aumenta, em decorrência do auxílio emergencial, quer dizer, as pessoas têm mais renda e consomem mais, os fornecedores estão quebrados. Isso está acontecendo muito na construção civil. Né? Tijolo, cimento. Quer dizer, os fornecedores tem um problema também de você ter permitido a quebra das empresas. Então, isso é uma tragédia de longo prazo para a economia brasileira. Porque as empresas que sobraram agora também não têm confiança para investir, ampliar o seu potencial produtivo. O que, obviamente, gera escassez de produtos. Né? Então, é uma situação muito grave. E eu diria, olhando daqui para frente, então, eu apontei a questão sanitária e a questão do crédito que poderia ter sido feito melhor lá atrás para a gente estar numa situação melhor agora. Mas agora, olhando para frente, tem muitas coisas que nós podemos fazer que o governo não está cogitando fazer, mas que nós devemos fazer para a gente transitar nessa saída da pandemia. Isso aqui eu nem estou falando, hein? De um projeto, de uma estratégia, de um plano de desenvolvimento, que isso o governo realmente não tem, nunca teve, e o único projeto que tem é o Paulo Guedes falando em trilhão para lá e trilhão para cá, ah, vou vender e vou conseguir trilhão, e não tem projeto nenhum, não tem estratégia nenhuma, tanto que mesmo antes da pandemia, a perspectiva de crescimento para esse ano era de 1,5%, entendeu? Começou o ano em 3, já tinha caído para 2 e já sabia que ia ser menos que 2. Então, não tem essa que o Brasil estava se recuperando, não tem estratégia, não tem plano nenhum, é o salve-se quem puder, é o cada um por si, e ir rezando para que o Trump nos salve aqui. Essa é a estratégia do governo. Mas sem falar do ponto de vista de estratégia, falando do ponto de vista de medidas práticas que podem ser feitas para essa transição. A Tati já falou aqui. Coisas que eu acho que são fundamentais. Manter os R$600 até dezembro. Aprovar, após dezembro, começo do ano que vem, um novo programa de transferência de renda, que a gente tem uma proposta que está ali no plano de reconstrução e transformação do Brasil, mais Bolsa Família, que é partir do Bolsa Família e ampliar, a Tati falou muito bem, é uma especialista nesse tema, né? Ampliar a cobertura, ampliar o escopo e ampliar os valores, para combater não só a extrema pobreza, mas a pobreza e reduzir a vulnerabilidade de renda. Né? Tem que ter um programa de empregos, e aí tem a ver tanto com a retomada das obras públicas, assim que você tiver uma condição melhor sanitária, retomada das obras públicas, né? Com investimentos públicos. Para isso você vai ter que mudar o marco fiscal. Não é possível manter o teto de gastos como eles querem, como se a partir de 30, 31 de dezembro acabou a pandemia, acabou todo o problema, a gente volta porque a gente estava antes. Isso vai impactar, vai ser uma queda de 8% do PIB no gasto público em uma economia que vai estar em recessão. Você cortar o gasto público, inclusive em saúde, como se a pandemia tivesse acabado no final do ano, não vai acabar. Então a gente vai precisar rever o teto de gastos, discutir uma regra fiscal mais adequada ao desenvolvimento, que permita o gasto público, que permita o financiamento à saúde e que permita, portanto, o incentivo e a criação de novos empregos. Tem que ter um programa de empregos, de trabalho, né, para as pessoas que perderam o seu trabalho, não só formal como informal, e que os microempresários que quebraram, terem condições de trabalhar, terem renda. Né? Então, tudo isso são passos para a transição, para o pós-pandemia, para a gente não sair da pandemia entrando em mais uma depressão, entendeu? A gente precisa conseguir sair da pandemia com uma retomada econômica e não com a volta da depressão econômica. Mas, para isso, a gente tem que fazer essas mudanças. E eu colocaria uma última questão fundamental. Para financiar tudo isso, nós temos que cobrar imposto dos muito ricos. Temos que discutir uma reforma tributária, mas não essa que o governo quer fazer. Que, na verdade, põe uma CPMF no lombo do povo, trabalhador, para cobrir isenção para a igreja. Não é isso que tem que fazer. Né? Tem que fazer, sim, uma tributação sobre os super ricos, sobre os muito ricos, sobre as grandes rendas, sobre as grandes fortunas. E aqui a gente está falando patrimônios acima de 10 milhões, rendas acima de 50 mil, etc., etc., para financiar exatamente os investimentos e os gastos que vão ser necessários para a gente transitar de um momento de crise econômica durante a pandemia para um momento de retomada sustentável econômica para o pós-pandemia.
Tá certo. Muito obrigado, Guilherme e Tatiana, pelas contribuições de vocês. Obrigada. Nosso tempo aqui para... Imagina, nosso tempo para essa mesa, infelizmente, está esgotado. Obrigado. Foi um prazer. Muito obrigado mesmo. Bom resto prazer. De mutirão para todos nós. Obrigado. Bem, esse é o quinto mutirão digital Lula Livre. Continue compartilhando, use a hashtag AnulaSTF, que em seguida a gente vai ter a presidenta do PSDB e vice-governadora de Pernambuco, a Luciana Santos, e também o ex-senador pelo Paraná, Roberto Requião. E com eles a gente vai conversar sobre a soberania e a defesa do Brasil. Mas antes, olha só, vou ler alguns comentários para você. Tem gente de vários países, o Comitê Lula Livre também está organizado em vários outros países, então tem Inglaterra, tem gente aqui dizendo, apoiando as falas sobre a renda básica. A Rosana Freitas diz, lembro que minha mãe fazia parte do Conselho do Consumidor pelo movimento FEMECAN na época do aumento do leite, é isso aí, a comunidade se organizando. A Leidiane Silva, ter direitos é ter o mínimo e igualdades para sobreviver com direito à educação, saúde e moradia. Maria de Lourdes diz, o Brasil pede socorro. E várias pessoas também utilizando a hashtag AnulaSTF, e acompanhando aí o mutirão Lula Livre. É com você, Pedro. Bom, Nina, é muito bom a gente saber que tem gente de tantos lugares do país e do mundo que estão acompanhando a gente, que estão um lado a lado nessa luta, né? Eu convido a todas e todos agora para assistir a uma fala muito importante do presidente Lula sobre soberania, que é o tema do nosso próximo bloco. O mais grave de tudo isso é que Bolsonaro aproveita o sofrimento coletivo para sorrateiramente cometer um crime de lesa pátria. Um crime politicamente imprescritível. O maior crime que um governo pode cometer contra o seu país e o seu povo. Abrir mão da soberania nacional. Soberania significa independência, autonomia, liberdade. O contrário disso é dependência, servidão e submissão. Ao longo de minha vida, sempre lutei pela liberdade. Liberdade de imprensa, liberdade de opinião, liberdade de manifestação e de organização, liberdade sindical e liberdade de iniciativa. É importante lembrar que não haverá liberdade se o próprio país não for livre. Renunciar à soberania é subordinar o bem-estar e a segurança do nosso povo aos interesses de outros países. A garantia da soberania nacional não se resume à importantíssima missão de resguardar nossas fronteiras terrestres e marítimas e nosso espaço aéreo. Supõe também defender nosso povo, nossas riquezas minerais, cuidar das nossas florestas, dos nossos rios, da nossa água. O governo atual subordina o Brasil aos Estados Unidos de forma humilhante e submete nossos soldados e nossos diplomatas a situações vexatórias. E ainda ameaça envolver o nosso país em aventuras militares contra os nossos vizinhos, contrariando a própria Constituição para atender aos interesses econômicos e estratégicos militares norte-americanos. Bem, é sobre soberania, essa palavrinha que tem tanto a dizer e que ganhou diferentes proporções, eu acho, que nos últimos anos com os governos do PT, que não é mais só uma defesa de fronteiras, né, Pedro? É a defesa e autonomia do povo brasileiro, de todas as nossas riquezas. E para a gente conversar sobre isso, já está conosco a vice-governadora de Pernambuco e presidenta do PCdoB, Luciana Santos. Boa tarde, Luciana. Bom, e a gente também tem aqui o prazer de receber para essa live do Quinto Mutirão Digital Lula Livre, o ex-governador do Paraná e ex-senador Roberto Requião. Boa tarde. Prazer é nosso. A oportunidade de bater um papo com vocês. E essa introdução do Lula já deu o sentido todo do que nós vamos fazer aqui. Nós temos que esclarecer a população brasileira do que está acontecendo no Brasil e no mundo. Esse entorno da luta pela globalização, os Estados Unidos, nas últimas três décadas, investindo 300 bilhões, 300 trilhões de dólares
nas Forças Armadas e tentando o domínio de toda a produção de energia no mundo, de minerais estratégicos, e dentro disso o que aconteceu no Brasil. A cooptação do Ministério Público, o juiz Moro sendo envolvido e levado pela sua própria vaidade, pelo seu ego monumental, e a condenação rigorosamente absurda do Lula. Então, inicialmente, o que eu podia dizer para vocês... Oi, Luciana, tudo bem? Estou te vendo aqui no canto direito da tela. O que eu poderia dizer para vocês é que quem não gosta do Lula deve entrar nessa briga da mesma forma que nós entramos, porque nós estamos defendendo é o direito do Brasil, as garantias individuais e o processo devido do ponto de vista legal. O Lula foi agredido de uma forma brutal e não tinha nada a ver com a corrupção no governo brasileiro, no Congresso brasileiro, na estrutura política brasileira, que nós temos que admitir que nunca foi muito pequena, mas era a resistência do Lula na defesa da soberania nacional, do projeto de civilização e de nação que estava avançando no nosso país. Bom dia, boa tarde a vocês. Eu queria aproveitar que o senhor já fez essa introdução e pedir justamente para que o senhor, se o senhor puder, explicar para quem nos assiste de uma maneira simples os riscos que existem hoje à nossa soberania diante das medidas que o governo Bolsonaro adota e das relações, que, da forma como ele mantém as relações com os Estados Unidos. Olha, eu iria um pouco atrás. Lá atrás, a Alemanha foi derrotada. Era a extrema-direita, o racismo e o nazismo comandando o mundo. E a Revolução Russa se consolidava. O comunismo, num determinado momento, parecia imbatível e ameaçava toda a Europa. Então, ocorreu o seguinte. Os detentores do grande capital na Europa passaram a ser sensíveis a reivindicações populares e de partidos de esquerda. Surge o voto feminino, as legislações trabalhistas e as minorias passam a ser respeitadas. Esse processo é que nós chamamos hoje de social-democracia, que é o recuo do capital financeiro que comandava os países diante do medo do comunismo russo e da pressão dos movimentos sociais e dos partidos mais à esquerda, mais humanizados. Até um momento em que na Rússia ocorre a glasnost, que é o desgelo, e posteriormente a perestroika. Nós não vamos discutir agora, nesse espaço que temos, as causas disso, mas a ameaça do avanço do comunismo desaparece e o capital financeiro, os muito ricos, os rentistas, que dominava a Europa, resolve ir à revanche. E a revanche se suportava num tripé. Primeiro ponto do tripé: diminuir o poder dos governos, a precarização dos governos e o poder transferido para os bancos centrais na mão dos rentistas e dos banqueiros. Segundo ponto de apoio desse tripé: a precarização do parlamento, com as eleições financiadas a custos altíssimos de produção de televisão, e o parlamentar passa a ter pouco compromisso, de uma forma geral, com o programa de seu partido e com o discurso que fez durante a campanha eleitoral. Passa a ser, como diria o velho Brizola, um mandalete dos seus financiadores. E o terceiro ponto é a precarização do trabalho, o fim da aposentadoria pública e a liquidação dos sindicatos com o corte dos seus acessos a finanças que viabilizavam a grande mobilização. Isso aconteceu aqui no Brasil também. Os Estados Unidos, a ideia fundamental do seu avanço, da tentativa de dominação, a sua geopolítica se transforma numa guerra híbrida. Então, eu digo a vocês que se o Lula, lá atrás, tivesse cedido o pré-sal depois de descoberto, eles jamais teriam feito essa investida brutal no Brasil.
Mas se preparavam para isso. Eles formavam membros do Ministério Público em escolas americanas, Harvard e tudo mais, e se valiam da vaidade de algumas figuras do judiciário brasileiro para avançar nessa justiça punitiva que, na verdade, não tinha nada a ver com a corrupção. O Moro, por exemplo, no início da sua carreira, eu era governador, e o Moro trabalhou muito próximo ao governo do Estado do Paraná. Fizemos algumas operações contra tráfico nas fronteiras, colaborando o Estado com a Polícia Federal. Em certo momento, o Moro me procura, através do Luiz Fernando de Lázari, que era o meu secretário de segurança e tinha sido colega de escola dele em Maringá, e propõe o seguinte: o Lugo Mendes, que é o governador, o presidente do Paraguai agora, pode tomar uma medida para iniciar uma reforma agrária no Paraguai. Vejam, isso é a posição do Moro lá atrás. Mas como? Não, nós prendemos o Fernandinho Beiramar e a legislação internacional nos permite o sequestro de uma fazenda que ele tem, que o narcotráfico tem no Paraguai. O Lugo pode, com base no direito internacional, sequestrar essa fazenda e começar uma reforma agrária. Mas eu digo, proponho ao Lugo, não, eu não posso propor, porque eu não conheço pessoalmente o Lugo, mas sei que você, Requião, tem relações com o Fernando Armindo Lugo Mendes, presidente do Paraguai. Quem me leva essa informação é o Luiz Fernando de Lázaro. Pego o telefone, ligo para o Lugo, e o Lugo diz o seguinte: manda para cá o juiz Sérgio Moro. No dia seguinte, pegou um avião, o meu secretário de segurança, com o Sérgio Moro, e foi ao Paraguai. Eu estou tentando mostrar para vocês que ele estava à procura da notoriedade, agindo nesse quadrado. Ele queria saber o que teria apoio financeiro dos grupos econômicos, que apoio ele teria dos Estados Unidos, que estava investindo na formação de procuradores e de juízes no Paraná, e que sucesso ele podia fazer. Tentou fazer uma reforma agrária no Paraguai. Ele vai, conversa com o Lugo, isso não deu certo. Até, na minha opinião, porque o Lugo ficou com medo dos narcotraficantes do Paraguai e isso não avançou. Mas eu estou simplesmente traçando para vocês um perfil de quem começou a Lava Jato, que veio a ferir de morte a soberania brasileira. Posteriormente, tem uma outra história deste juiz. Ele condenou a uma prisão dura 11 agricultores familiares que vendiam produtos para a merenda escolar. Por quê? Porque eles teriam se comprometido a entregar uma espécie de produto e entregaram outro. O Moro foi duro em cima deles e botou na cadeia por quase um ano 11 pessoas. Atingiu 11 famílias. Posteriormente, os 11 foram absolvidos, porque eles não tinham feito nada de errado. Você sabe como é que é a agricultura. Em determinado momento, o tomate não dá com a quantidade e a qualidade que você esperava. Você, na cesta básica da merenda, troca por pimentão. Eles substituíram produtos que, em função do clima do Paraná, não tinham dado bem. E o Moro colocou-os na cadeia. Ele queria fazer um cumprimento, uma barretada à extrema-direita dos ruralistas. E assim ele avançou. Até que, em determinado momento, foi capturado pela sua própria vaidade, pelo seu próprio ego, e resolveu agredir, então, em favor da guerra híbrida dos Estados Unidos, da geopolítica norte-americana, do tal mundo globalizado, os políticos que tomavam atitudes favoráveis à condução para frente do processo civilizatório brasileiro, da defesa do país, do respeito ao trabalhador. E assim começou esse raio dessa Lava Jato. Este Moro, que foi o pai da Lava Jato, ele administrou, inclusive, o Ministério Público, conforme hoje todas as pessoas que têm acesso a um jornal, a uma rádio, uma televisão, sabem. Este Moro acabou sendo ministro da Justiça do Bolsonaro. Do Bolsonaro do 01, do 02, do 03, do 04,
que estão envolvidos nessa patifaria toda e não levantou uma palha para conter a corrupção do governo. Então, quase um advogado de defesa. Para promover o seu ego, aparecer na mídia, ter o apoio da Rede Globo e o apoio dos norte-americanos. Como juiz, uma vez por mês, ou mais do que uma vez por mês, ele ia aos Estados Unidos. E conta, Camarão, uma lenda urbana, que depois, já como ministro do Bolsonaro, ele foi aos Estados Unidos da companhia do então presidente e levou o Bolsonaro para uma visita à sede da CIA, da CIA. E conta esta lenda urbana que o Bolsonaro notou que quando ele entrou na CIA, junto com o Moro, o telefone do Moro se conectou automaticamente com o Wi-Fi da CIA. Ele era um habitué da agência que defendia os interesses americanos e nunca se preocupou com os interesses brasileiros. Eu acho que, como introdução do tema que, fundamentalmente, eu e a minha amiga Luciana vamos conversar hoje, eu fiz o que me pareceu adequado nesse momento. Muito obrigada, Requião. Agora eu vou perguntar para a Luciana. Luciana, você nos ouve? Está tudo bem? Congelou a Luciana. É, acho que a conexão da Luciana não está muito bem. Luciana? Congelou. Bem, eu acho que a gente pode aguardar. Ela foi interceptada pela CIA. Falou em CIA, travou. Travou, Bem, eu vou seguir, então, fazer uma outra pergunta para o Requião. Diante de todo esse cenário que você coloca, não é mistério nenhum as inúmeras intervenções que as políticas estadunidenses já fizeram em vários países da América Latina e não só, né? Como resistir a isso, né? E também... Oi. Luciana? Está muito ruim te ouvir. Sim, eu ouço. Será que se você tirar a sua câmera, a gente não consegue conversar? Eu acho que a Luciana tem que desligar e entrar novamente. Talvez sem câmera, às vezes, não resolve. Todos nós, né, que estamos fazendo milhões de reuniões diariamente pela internet, sofremos com isso em algum momento. Mas, então, eu pergunto, Requião, enquanto a gente estabiliza com a Luciana, como resistir a isso, né? É sabido o cenário, é sabido esse papel, todo esse contexto de guerra híbrida que os Estados Unidos impõem aos outros países, mas a gente também tem um Congresso muito alinhado à ideia desse Brasil colonial, né? Tanto é que os defensores desse governo se pautam por isso, né? Gostam da relação com o Trump, mas como resistir diante a todo esse cenário que você muito bem expôs? Bom, eu acho que nesse momento nós estamos resistindo. Uma das maneiras é essa, participar dos blogs, utilizar a internet no limite das nossas possibilidades e ir formando a opinião pública. Por exemplo, eu vi outro dia uma pesquisa e pessoalmente refiz essa pesquisa para pessoas das minhas relações, que são professores de direito de universidades brasileiras. Praticamente 100% dos professores de direito do Brasil sabem que o Lula foi condenado indevidamente. Ele foi objeto de uma agressão para afastá-lo do governo e afastar o governo de políticas civilizatórias que avançavam no Brasil. O Brasil, de uma forma ou de outra, e nós temos muitos defeitos nos nossos governos, nas nossas alianças, evoluiu. Nós tivemos a CLT, nós tivemos no período do Lula o aumento do salário mínimo, a inclusão de trabalhadores no mercado de trabalho e no mercado de consumo. Agora, vamos admitir que a corrupção do processo político era muito grande. Tanto que no começo da Lava Jato, a gente se empolgou. No Paraná, por exemplo, começaram a localizar alguns bandidos da política que estavam ocultos pelo judiciário local ou não eram examinados pelo judiciário local, nem atingidos pelo Ministério Público. Mas daí houve aquela empolgação. Tem que parar a corrupção política no Brasil. Os partidos que se utilizavam de grandes recursos e se subordinavam ao capital e aos interesses do mercado financeiro.
Mas não foi isso que aconteceu. Esse foi o instrumento, eles nunca se preocuparam com a corrupção. Eu não diria a você que alguns dos implicados pela Lava Jato não são realmente merecedores do castigo. Mas envolver o Lula nesse processo e o número de pessoas, por exemplo, envolver o Genuíno, que é um missionário da política, é quase que um frade, é um sujeito que joga na política a sua vida, a sua alma, pela mudança das relações sociais do Brasil e do mundo, não tem o menor cabimento. Então, eles tentaram, sob o pretexto da luta à corrupção, instrumentalizar esse pretexto e atingir os nacionalistas e os progressistas. Se o Lula tivesse entregado o pré-sal de cara, logo após a sua descoberta, eles não teriam mais avançado. Então, fica muito claro o que significa a condenação do Lula. E fica mais claro ainda para os brasileiros. Alguém que estará nos assistindo nesse momento pode não gostar do Lula, por um motivo ou por outro, por uma política que não lhe agradou, que prejudicou, ao seu ver, o setor em que ele atuava na economia brasileira. Mas nós temos que, defendendo o Lula, defender o direito no Brasil. É o resgate da ordem jurídica, é o resgate das garantias individuais, é o garantismo que está liquidado. Então, eu acho que essa é uma luta para todos os brasileiros inteligentes. Os progressistas, os nacionalistas e mesmo aos tais liberais, se é que existe essa raça ainda por aí, que querem um país, no mínimo, organizado do ponto de vista do direito, do judiciário e do Ministério Público. Então, o que nós precisamos é fazer também, na sequência dessa liberação absoluta do Lula, dessas acusações impossíveis, é uma reforma na estrutura de direito e do Ministério Público. Nina, no meu primeiro mandato, o meu gabinete no Senado foi uma espécie de bunker de resistência e de luta do Ministério Público pelas suas prerrogativas. Aquela senhora que posteriormente foi presidente do Supremo Tribunal e que veio do Ministério Público conversava comigo com uma frequência enorme, nós estávamos trabalhando nisso. Foi um erro. Nós estabelecemos prerrogativas rigorosamente impossíveis. E eu, pessoalmente, em determinado momento, fui o redator da Lei de Abuso do Poder. Você sabe que eu consultei para essa Lei de Abuso o Moro e, praticamente, os grandes juristas brasileiros no Ministério Público, no Judiciário, nas universidades. E o Moro, em determinado momento, disse a mim e através do meu secretário de Segurança, que era colega de escola dele, como eu já disse, que estava ótima a lei. Mas, no fim, ele só queria uma mudança, a liberdade hermenêutica. Ou seja, não importa o que a lei venha a dizer, o juiz pode, na sua liberdade de interpretação, dizer que o branco é preto e que o preto é branco e não pode sofrer nenhuma sanção com isso. É uma visão corporativa do Judiciário e do Ministério Público. Além do intriguismo, da precariedade ideológica dos procuradores e do Moro, o Moro é um sujeito mediano, medíocre, né? Medíocre quer dizer mediania. Ele não é completamente estúpido, mas está muito longe de ser um luminar do direito brasileiro. É um sujeito mediano, mobilizado por uma vaidade e por um ego extraordinário. Então, senador, corporativamente, eles passaram a agir com o apoio da Rede Globo, da grande mídia, e criar uma espécie de ditadura corporativa. E o corporativismo é a manifestação coletiva do individualismo e do egoísmo. Corporativismo do Ministério Público, do Judiciário, a influência geopolítica dos Estados Unidos, a tentativa da globalização comandada pelo capital financeiro. Por senador, que eu coloco, Camarão, além dessa necessidade absoluta da anulação dos processos contra o Lula, a criação de uma frente nacional que se opõe ao capital financeiro, o domínio do capital financeiro, que cai entre passou pelo nosso governo também. Sim, antes que a gente entre na questão da importância de uma frente nacional, eu queria aproveitar que a gente conseguiu restabelecer contato com a vice-governadora de Pernambuco, Luciana Santos, tentar falar com ela mais uma vez. Luciana, você me ouve agora?
Eu continuo ouvindo muito truncado. Não sei se vocês conseguem me ouvir. Eu estou ouvindo bem a senhora. Talvez se a senhora puder desligar a câmera, a gente possa te ouvir melhor. O problema da Luciana é o Wi-Fi. Ela está com delay quando aparece. Agora melhorou? Não, peraí. Perfeito. Isso, pode deixar a câmera desligada. A gente te ouve bem, sem melhorou? Problema. Melhorou? Ótimo. Agora está sem cortes. Eu queria, então, a gente estava aqui... A gente falou... Está falando, obviamente... Mas tá dando para me ouvir? Bem? Tá. A senhora me ouve? Tá dando para me ouvir? A senhora me ouve? Então, eu ouvi aí, mesmo que muito espaçadamente, nosso querido senador Requião, e eu quero dizer que para mim é uma honra estar partilhando com ele algo que ele sempre, na sua trajetória, é um convicto da necessidade desse debate da soberania, da iniciativa espetacular do Comitê Lula Livre, de pautar esse assunto como sendo um assunto importante, ainda mais nesses tempos complexos que nós estamos vivendo. Então, eu considero que a noção contemporânea de soberania ela está intrinsecamente vinculada à existência de um projeto nacional. O nosso desafio como nação é conseguir materializar as enormes potencialidades que o Brasil possui em benefício da ampla maioria da nossa população. Por isso, é preciso ir além do aspecto formal de um Estado independente. É preciso criar condições para que esta soberania possa se realizar. Isso somente possível com um projeto claro para o país, com um trajeto a se trilhar de desenvolvimento das forças produtivas do papel autônomo do país no cenário internacional. E penso que a gente vive um momento singular da história, porque esses momentos de grande instabilidade, como guerras ou profundas crises econômicas, costumam marcar o fim ou o início de novas configurações no tabuleiro da geopolítica mundial. Isso é o que acontece historicamente. A visível desse embate se dá na disputa pela liderança mundial, na mudança de padrões tecnológicos e de produção, com inúmeros desdobramentos geopolíticos. Esta dinâmica sofre uma mudança qualitativa com as precipitações provocadas pela Covid. Então, se dá uma intensa e complexa luta em torno da hegemonia do sistema internacional. Os dínamos desta transição conflituosa, sem dúvida, são os Estados Unidos e a China, onde disputam a liderança da economia mundial. O mundo do trabalho, como conhecemos na realidade, pode existir diante dos nossos olhos nas próximas duas ou três décadas. É uma onda avassaladora de mudanças que vieram para ficar, tais como inteligência artificial, internet das coisas, biologia. Quem é hoje o operário? Quem será o trabalhador? Como se gesta a consciência de classe em um ambiente de fragmentação? As relações tradicionais entre o capital e o trabalho irão se desenvolver e certamente irá cada vez mais se distanciar, e que estas alterações nos modos de produção podem gerar na organização e na defesa do trabalho. Esse é um desafio teórico que nós precisamos nos debruçar. Estamos em uma época de crises políticas, de abolição social, de impasses e de polarização política. Tais fatores são resultante de um sentimento cada vez maior de injustiça e uma percepção de que a desigualdade somente amplia-se. Então, depois de 2008, que a gente assiste com essa crise, é a desintegração de um grande consenso entre as elites até liberais que regulou os países desenvolvidos nas últimas décadas. Parcelas cada vez maiores destas elites vêm como caminho para manter a dinâmica do tal democráticas. É por isso que nos governos de extrema direita eles têm a compreensão que o neoliberalismo, o neocolonialismo,
ele só existirá com governos autoritários. É o que o Bolsonaro tenta no Brasil. É uma época conturbada. Não estamos em um momento de ascensão da força progressista. O tempo marcado por contradições, tensões e conflitos também abre espaço para o novo, para a esperança. E as nações de Estado e nação voltam a ganhar centralidade. O conceito de Estado e de nação volta a ganhar centralidade. A necessidade do estabelecimento de consensos e convergências em torno do caminho para a saída da crise atual é aspecto neufrágico. Somente em torno de uma ampla concertação nacional, orientada por um projeto que busque fortalecer nossa soberania e autonomia, que promova o desenvolvimento e combate as desigualdades. O Brasil, às vésperas de completar seu bicentenário, está diante de uma encruzilhada. Ou constrói um caminho autônomo que fortaleça sua soberania, que promova suas potencialidades em benefício da grande maioria da nossa gente, ou estará fadado a jogar um papel subserviente. Então, o conceito de soberania, para terminar, que muitos afirmam está ultrapassado, que perdeu o significado, é ao contrário, está cheio de sentido para uma nação em desenvolvimento como a nossa. Contudo, é preciso ir além do aspecto formal de um Estado independente. É preciso criar condições para que esta soberania, como disse antes, possa se materializar. É preciso que olhemos os nossos problemas com as nossas próprias lentes. Temos uma trajetória de longa data que busca contribuir com esse desafio. Ela ganha forma a partir da década de 30 e a corrente de pensamento do nacional desenvolvimentismo. Começa com o Instituto Superior dos Estudos Brasileiros, ISEB, passando pelos boêmios cívicos de Rômulo de Almeida, uma tropa de baianos que vivia lá no Palácio do Catete, de Inácio Rangel, que desempenharam um importante papel na formulação e constituição dos principais instrumentos do Estado brasileiro para a indução do nosso desenvolvimento, como o BNDES, a Petrobras, a Eletrobras. Então, nosso desafio, enquanto geração, é de recuperar esse pensamento para a compreensão da trajetória do Brasil, renovar e atualizar os desafios para que o Brasil possua as condições reais e objetivas de exercer sua soberania em um mundo cada vez mais complexo. Tivemos uma importante experiência com os governos de Dilma e Lula. Tivemos avanços em vários aspectos, em outros não conseguimos aprofundar. Tivemos uma política externa que deu contribuição extremamente relevante para solidificar a soberania brasileira e promover os interesses do Brasil no mundo. Uma política externa que diversificou muito nossas parcerias e fez crescer extraordinariamente nossas exportações e nosso superávit comercial. O Brasil diversificou e intensificou as parcerias estratégicas com países emergentes, investiu no multilateralismo, reaproximou-se da África, empenhou-se na integração regional, com o fortalecimento do Mercosul, criação da UNASUL e da CELAC, sem abandonar suas ações com países mais desenvolvidos. Deu prioridade à cooperação sul-sul. Na esfera econômica, resgatamos o papel do BNDES e da Petrobras como indutores do desenvolvimento, estimulamos o crescimento e a distribuição de renda, marcos importantes. Contudo, não avançamos em um desafio que já havia sido colocado por Jugular, são as chamadas reformas de base, entre elas a própria reforma agrária, do Instituto do Capital Estrangeiro, reforma administrativa, reforma tributária, urbana, universitária, eleitoral, bancária, dos meios de comunicação e por aí vai. Estas reformas estão atuais e são parte do caminho para enfrentarmos o ambiente contemporâneo que existe no mundo. Por isso, para dar conta de responder esse desafio de construir um país soberano, é preciso produzir convergência em torno de um rumo, de um caminho que vise materializar essas potencialidades. Hoje, é contra o neocolonialismo a nossa luta, sem instrumentos para a ação do seu desenvolvimento, sem meios para garantir condições dialogadas igual para igual, existirá um risco real de que nossa soberania seja meramente formal. Esse risco é enorme para a nação que possui um rumo claro e definido a seguir. Em um contexto tão turbulento e complexo, um ato
atuação externa alienada aos interesses nacionais deixará reais profundamente negativos para o nosso povo, nosso país. Por isso, termino aí dizendo que eu colocar esse desafio para o Brasil enquanto nação soberana. Tá certo. Muito obrigado, Luciana. Infelizmente, o nosso tempo para esse bloco acabou ficando bagunçado, porque a gente teve um problema com a vice-governadora de Pernambuco, e a gente vai ter que encerrar. Então, agradeço muito a participação do senador Roberto Requião, da vice-governadora Luciana Santos. Muito obrigada. É isso. E, enfim, a gente segue aqui. A gente tem agora mais um vídeo com uma fala do ex-presidente Lula sobre o tema do próximo bloco, que é democracia. E a gente vai ter dois convidados muito especiais também para estarem aqui com a gente. Eu peço que vocês vejam aí. Violentar a Constituição de 88, repudiar as práticas democráticas, implantar um autoritarismo obscurantista que destruiu as conquistas sociais alcançadas em décadas de lutas, abandonar uma política externa altiva e ativa em favor de uma submissão vergonhosa e humilhante. Este é o verdadeiro e ameaçador retrato do Brasil de hoje. Para reconstruirmos o Brasil pós-pandemia, precisamos de um novo contrato social entre todos os brasileiros. Um contrato social que garanta a todos o direito de viver em paz e harmonia, em que todos tenham a mesma possibilidade de crescer, onde nossa economia esteja a serviço de todos e não de uma pequena minoria, no qual sejam respeitados nossos tesouros naturais, como a Amazônia, o Cerrado, o Pantanal, a Amazônia Azul e a Mata Atlântica. Alicerce desse contrato social tem que ser o símbolo e a base do regime democrático, o voto. É através do exercício do voto, livre de manipulações e fake news, que devem ser formados os governos e ser feitas as grandes escolhas e as opções fundamentais da sociedade. Através dessa reconstrução, lastreada no voto, teremos um Brasil democrático, soberano, respeitador dos direitos humanos e das diferenças de opinião, protetor do meio ambiente e das minorias e defensor de sua própria soberania. Um Brasil de todos para todos. E assim a gente começa, então, o nosso terceiro bloco, que vai tratar sobre soberania, com dois convidados muito especiais, né? Ela sofreu na pele o desmonte da nossa democracia, passou pelo golpe e segue em pé de luta, sempre presente e muito atuante em todas as bandeiras, né, progressistas e da esquerda. O quinto mutirão digital Lula Livre tem a honra de receber na nossa live a presidenta Dilma Rousseff. Seja muito bem-vinda, presidente. Uma honra estar com você aqui nessa tarde. Eu também tenho muita, muita honra de estar aqui com vocês nessa tarde, nesse mutirão Lula Livre. E quero dizer para vocês o seguinte, um grande abraço para o Pedro Camarão e para a Nina Fidelis. E vocês têm um papel muito importante nessa luta. Todos muito nós. Obrigado, presidenta Dilma Rousseff. É uma honra para a gente receber a senhora aqui. E eu aproveito para chamar um outro líder que também nos inspira muito, que é o Leonardo Boff. Seja muito bem-vindo. Obrigado. Boa tarde. Espera aí. Isso, que bom te ver. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Leonardo. Boa tarde, Dilma. Que bom. Prazer te ver. Bom vê-los todos e todas. Vou começar fazendo uma pergunta, então, para a presidenta Dilma, que foi alvo de uma das maiores violências recentes à democracia brasileira, né? Foi central no que a gente chama de golpe, né? Que foi o impeachment injusto, num processo que inicia, né? Muita gente diz que se iniciou ali uma escalada de ataques a direitos sociais, às liberdades, à criminalização da política, um afastamento da população da política, uma negação à política, né? E a prisão do presidente Lula, que culmina num avanço do autoritarismo com a eleição do Bolsonaro, né? Eu gostaria, assim, depois dessas todas essas águas passadas, né, que estão tão presentes assim nas feridas de todos os brasileiros, como que a gente pode classificar a democracia atualmente no Brasil?
Olha, eu acredito que se a gente entender o que acontece na erosão da democracia, que tem início com o golpe de 2016, o impeachment fraudulento, e passa pela prisão do Lula, e passa também por toda a manipulação da campanha de 2018, tanto com as divulgações do Sérgio Moro, quanto com todas as iniciativas que foram tomadas contra o Fernando Haddad, para impedir que o Fernando Haddad se elegesse depois que eles interditaram de forma vergonhosa o presidente Lula. O que acontece? Esse processo de erosão da democracia, eles sistematicamente vêm negando que não há uma crise da democracia no Brasil, mas há uma crise. Eu sempre faço uma imagem de fácil assimilação, porque eles dizem, não, golpe e ditadura ocorreram em 1964. Eu faço a seguinte distinção. Vamos imaginar que a democracia é uma árvore. E na ditadura de 1964, você também tem o primeiro ato, que é a própria entrada dos tanques nas ruas e o início dos processos, né, de tortura e julgamento, até que há o fechamento em 1968. Então, é como se a árvore da democracia, imaginando que a democracia é uma árvore, fosse cortada pelo machado. E aí elimina-se explicitamente direito de voto, direito de organização, de opinião e de imprensa. Então, eles dizem, mas não houve isso em 2016, nem depois com a prisão do Lula, nem com todas as questões relativas ao absoluto comprometimento da eleição do Haddad. Ah, houve sim, é de forma diferente, é o chamado, é uma forma diferente de golpe de Estado, que cria e enseja o estado de exceção. O que ela faz? Ela corrói a democracia. A árvore da democracia, ela é atacada por fungos e por parasitas. Quem são esses fungos e parasitas? Começa sendo, né, toda aquela desestruturação que a Lava Jato engendra, né, com o Lawfare, com uma forma de destruir, né, dos pilares da democracia. Todos são iguais perante a lei. É um elemento fundamental da democracia. O golpe de 16 destrói um dos fundamentos da democracia, que é a soberania popular. Ele destrói a participação, o respeito à participação do povo brasileiro no processo eleitoral e se complementa com todo o Lawfare para interditar o presidente Lula e para perseguir sistematicamente o PT e destruir os partidos de oposição, os partidos de esquerda. Então, você tem claramente o seguinte aspecto: se mantém o aspecto liberal da democracia, mas se corrói o aspecto popular e democrático. Com isso, se destrói todas as políticas de inclusão social de forma sistemática. Então, nós temos uma democracia no Brasil capenga, ameaçada por um governo que é antidemocrático por excelência, que é um governo fascista, neofascista, que é o governo Bolsonaro, que deu provas, que não precisamos ser nós a dizer, ele mesmo deu as provas contra ele. Ele defendeu intervenção militar, ele defendeu a tortura, ele propôs o fechamento do Congresso e do Supremo. Então, você tem hoje uma situação no Brasil que é uma democracia mitigada, parcelada, muito ao gosto dos tecnocratas, que deram o golpe para enquadrar o Brasil, tanto econômica como social, como geopoliticamente. É por isso que eles eliminam, a primeira medida é o teto dos gastos, elimina os gastos sociais e elimina a possibilidade do povo trabalhador, o povo que mais sofre, o povo que vive em situação precária, ter acesso a uma
a uma política que diminui a desigualdade. Ele elimina essa possibilidade e instaura o princípio de que o que importa é o quê? O que importa é uma austeridade que tem só um objetivo: barrar a presença, como dizia o presidente, o povo não pode estar no orçamento. É como eles resolvessem um conflito distributivo soltando, de fato, uma medida bombástica, o teto dos gastos. Então, você tem um quadro democrático no Brasil? Não, você não tem um quadro puramente democrático. Você tem, de um lado, um aspecto da democracia, porque a democracia tem dois aspectos. Tem o aspecto liberal e tem o aspecto democrático. Porque ela resulta, a democracia, como nós a conhecemos hoje, ela resulta de dois tipos de luta contra o absolutismo. De um lado, os liberais que defendem a separação dos poderes, né, o direito de voto, a representatividade. De outro, os democratas, que defendem o quê? O princípio da soberania. Só o povo tem direito de resolver os problemas de um país. O povo, portanto, está acima dos tecnocratas. A decisão política está acima dos tecnocratas. E a segunda questão é a questão da igualdade. Então, não interessa que nós tenhamos um país com aumento de miséria, não interessa que haja um aumento da fome, não interessa, porque esse aspecto da democracia eles eliminaram. Foi a primeira coisa a ser eliminada, porque tinha de tirar o povo do orçamento. Então, nós vivemos hoje essa situação. Aparentemente, formalmente, se mantém as aparências, mas todas as medidas tomadas para mitigar a relação democrática estão em andamento. E isso fica claro numa das questões principais, que é o Lula. A interdição do presidente Lula, ela tem o poder de colocar em clara preeminência o seguinte fato: não há condições também de igualdade em relação ao direito de ser votado. Então, você instaura duas coisas, você instaura um desequilíbrio jurídico e político. Jurídico, porque aquela senhora, a justiça, que tem os olhos vendados e uma balança, ela é destituída de todos os seus poderes. O Lula é julgado sem respeitar o princípio da neutralidade do juiz, sem respeitar o princípio de que todos são iguais perante a lei. Ele é julgado assim. E, ao mesmo tempo, em termos políticos, você coloca um adversário que seria o possível presidente da República, do meu ponto de vista, com toda certeza, você o interdita. Então, você destrói esse fundamento básico da democracia, que é o voto popular, porque você compromete a própria justiça para eliminar isso. Então, o Lula representa esse processo que é inaugurado com golpe, que tem o primeiro ato, é que nem uma peça teatral. O primeiro ato é o impeachment sem crime de responsabilidade. O segundo, esse segundo ato, esse primeiro ato do impeachment, acarreta com ele a reforma da Previdência, a reforma trabalhista, o teto dos gastos, o fim do Bolsa Família, do Minha Casa Minha Vida, a redução do Bolsa Família, né, o fim do Farmácia Popular. Ele instaura, né, perdas de direitos e modificações institucionais e constitucionaliza a austeridade. Aí, o segundo ato prende o Lula. Como não bastasse prender, julgar e condenar, tem de interditar. Interdita o Lula. Esse é o segundo grande ato. Ele é o ato muito importante, porque ele que vai permitir a reprodução desse golpe para os próximos anos e vai ensejar o surgimento de uma figura
neofascista, que é o Bolsonaro, que se une aos neoliberais para enquadrar o Brasil, inclusive geopoliticamente, se submetendo aos Estados Unidos do Trump da forma mais vergonhosa e escancarada possível. Presidenta, muito obrigado. Eu queria aproveitar, justamente, seguindo nesse caminho, né? A presidenta Dilma já fez para a gente toda a retrospectiva de explicação do golpe e do porquê nossa democracia está sendo atacada. Eu queria, então, perguntar para o senhor, Leonardo Boff, o seguinte, o Jair Bolsonaro, ele faz ataques reiteradamente aos direitos humanos, isso é uma política de governo, certo? Eu queria, então, que o senhor explicasse, por favor, como a retirada de direitos também reduz os espaços democráticos. Bom, antes de começar a resposta, eu queria me solidarizar com a Dilma. Estão ouvindo? Então, queria me solidarizar com a Dilma, porque nunca mais para fazer isso, e lastimar profundamente o que aconteceu contra o povo brasileiro, que culminou nessa figura sinistra, sinistra mesmo na nossa história, que é esse, pelos crimes que cometeu, mais que Bolsonaro, é Bolsonaro. Porque Nero mandou incendiar Roma e tocava cítara, se divertindo. Então, eu acho, Dilma, com toda razão, que a democracia está aqui, mas no mundo inteiro, e especialmente no nosso país. E quando está aqui, nós temos que recuperar o sentido mínimo das palavras. Veja, democracia, o que significa? Poder do povo, demos em grego, povo. O poder está enraizado no povo. Agora já não está mais enraizado no povo. Está enraizado numa força militar. Eu, pessoalmente, acho, Dilma, que já se deu o golpe. Porque 1.300 militares para um Estado, em distintas instâncias do Estado. Então, o Estado é militarizado. E aí ataca a democracia. E aí nós precisamos ao sentido mais originário de democracia, que já os clássicos diziam. Tudo aquilo que interessa a todos deve ser discutido e deve ser aprovado por todos. Isso é o sentido mínimo da democracia. A sociedade é muito complexa, não dá para fazer como na Suíça, onde a vila lá, todo mundo vota, discute, etc. Então a gente cria a democracia representativa, elege representantes. Só que a democracia, ela não se resolve no começo do voto e no fim do voto. Tem que ser uma democracia cotidiana, que democracia fundamentalmente é participação do povo nas decisões políticas, econômicas, no destino do nosso país, e isso foi tolhido totalmente. O povo está fora disso. E isso é muito claro porque Bolsonaro diz que não interessa a instituição, interessam as leis, ele tem lá o projeto que nem é dele, que é a recolonização, é o projeto dos Estados Unidos, que o nosso grande analista Muniz Bandeira, que faleceu ano passado, nesse enorme livro Desordem Mundial, e confirmado por Chomsky, são três princípios da geopolítica norte-americana. Um mundo e um império, eles. Segundo, todos os espaços, 200 a 1.000 estações militares no mundo inteiro. Faltava a Argentina e o Brasil, agora já tem. Terceiro, desestabilizar todos os eventuais inimigos. Desestabilizar os governos progressistas, difamar a política com o mundo do sujo, liquidar com as suas lideranças. Fizeram isso. Esses três pontos são os eixos da geopolítica norte-americana. Significa a destruição da democracia ao nível mundial, o estabelecimento do tipo de fascismo, despotismo cibernético, que nós estamos falando aqui, uma inteligência artificial que está gravando tudo, trilhões e trilhões de algoritmos, ele sabe até o cafezinho que tomei antes, é o desodorante que eu uso, eles sabem, tudo sabem. Então, nós não vivemos mais uma democracia, é uma dominação mundial, uma espécie de um novo tipo de ditadura, dos poderosos. Agora, aconteceu uma lição que veio da
Terra, que a Terra é viva, é mãe. Até uma, a ONU decidiu isso em 22 de abril de 2000. Só Terra, mãe Terra, algo vivo. Essa Terra nos deu uma lição. Mandou seus vírus. O coronavírus é um sinal da Terra contra os abusos que nós fizemos contra ela e a humanidade. Até saiu um livro meu ontem. O coronavírus, um contra-ataque da Terra contra a humanidade. E é um sinal que ela nos dá. E colocou todo mundo, as potências militares, com suas milhares de ogivas nucleares, armas químicas e biológicas, destruir a vida por 15 formas diferentes. São impotentes. Para nada valem essas armas. E todos os outros que eles sustentavam, que era o lucro, que era a competição, que era o individualismo, caíram por terra, porque se nós seguíssemos esses mantos, estaríamos perdidos. O que conta é a vida, não o lucro. O que conta é a cooperação de todos e a interdependência, não o individualismo. O que é não só a competição, mas o cuidado um do outro. Isso que nos está salvando. Os valores que eles negavam estão salvando a humanidade de forma coletiva. Está surgindo uma nova democracia, que eu chamaria uma democracia socioecológica, social, mas que insere a natureza com seus direitos, porque a natureza tem direitos, até a ONU definiu os direitos da natureza, os direitos da Terra. Então, nós temos que pensar a democracia. E eu, em algum lugar, diria o seguinte, aquilo que o Papa sempre repete, não esperem nada de cima, porque vem mais do mesmo ou pior. Então, não adianta esperar desse sistema qualquer tipo de alívio, qualquer tipo de democracia, será apenas uma massa de votantes, mas que não podem participar, que estabelecem o teto de gastos, isso significa que impede a criação de uma democracia social. Impede. Ou está fora, como a Dilma disse, ele não entra dentro. E como o Lula repetiu, o novo contrato social. Tem que partir de baixo. Então, o que nós devemos fortificar, e o Brasil é muito rico nisso, e muito sociais, que vivem a partir da participação, da cooperação, de uma economia ecologicamente sustentável, a produção, cuidado da terra, cuidado das pessoas. Quer dizer, um outro tipo de visão do mundo, baseado naqueles três T's que ele repetiu na ONU. Terra, que é a mãe terra. Terra. Trabalho, na qual nós não criamos os meios da vida. Teto e, finalmente, teto, porque nós não somos como animais que vivem ao relento. Precisa de teto. Então, teto para sermos humanos, terra para encontrar os elementos e os instrumentos da vida, que não basta a vida, tem que ter os meios da vida, que nós fazemos pelo trabalho. E terra, se nós não preservamos esse planeta, nós vamos encontrar o pior. Ele disse duas vezes que podemos destruir o planeta. E toda a vida. Nós estamos sob essa ameaça. Temos que repensar o nosso futuro, uma nova democracia que inclua a natureza, que venha de baixo, e há muitas experiências brasileiras dos movimentos sociais de negros, de LGBT, do MST especialmente, do Sem Teto, mil formas de quebradoras de coco, centenas de movimentos, que vivem uma democracia participativa, de cooperação entre todos eles. E de baixo poderão vir novos sonhos, a nossa resistência contra o império, que nos quer recolonizar toda a América Latina, impedir nosso processo industrial, sermos só exportadores de commodities, de soja, de minérios, daqui a pouco de água, de terras ricas que estão exportando navios cheios de terras. Terra! Porque ela tem alguns elementos que são fundamentais para a nanotecnologia, que é a ponta da pesquisa. Então, eles querem nos redefinir isso. América Latina e Brasil não podem ter projeto. Não pode. Tem que estar submetido, alinhado ao projeto do império. E daí a presença deles aqui, em todos os sentidos, e o controle que eles têm de toda a informação, de cada uma de nossas pessoas, como controlaram até a vida privada da Dilma, que foi denunciada na ONU, ela teve a coragem de denunciar isso na ONU. Coisa que a Merkel sabia, ficou furiosa, mas não disse nada disso, não. Então, nós estamos diante de um grande desafio.
salvar a vida humana no planeta de forma coletiva. Só podemos fazer como a democracia, como o grande pensador da democracia, Norberto Bobbio, dizia, a democracia como um valor universal, ou como o nosso grande amigo do Brasil, Boaventura Sousa Santos. Uma democracia sem fim, que começa na família, começa nas comunidades, no sindicato, em todas as partes, porque é um processo de participação, comunicação, troca, criando juntos o bem comum. Coisa que foi mandada para o livro, em vez do bem comum, colocar o interesse individual, o interesse corporal. O comum não existe. Nós queremos o bem comum para os humanos, para a natureza, para as águas, para toda a comunidade de vida. Eu acho que a nova democracia, nós temos que repensá-la. Soberania nossa, sim, tem um projeto. Mas soberania aberta, a nova fase da humanidade, a fase da casa comum, de um destino comum. Nós não podemos pensar fora disso. Nós estamos numa outra fase da humanidade. Então, temos que redefinir nossos conceitos para estarmos à altura dos desafios. Eu acho que esses fundamentais é esse, a democracia e a soberania aberta, e a democracia como valor em todas as... como modo de viver, de conviver, que é sempre participativo. Não há democracia sem participação. E quando cortam essa participação, como agora cortaram, o povo não entra, a Constituição não vale, uma era pós-democrática, como um grande jurista do Rio, Casara, escreveu um livro belíssimo sobre isso, ido para um outro livro, um Estado sem leis. Não tem lei, é o arbítrio. É o arbítrio. Desse que está lá em cima, pode dizer as maiores asneiras, ameaçar fechar o Congresso, desrespeitar a Constituição, não acontece nada. Então, as próprias instituições que nasceram da democracia estão altamente fragilizadas. Eu sinto, às vezes sinto vergonha do nosso país. Vergonha que nós fomos... Perdemos a vergonha, perdemos a alegria de sermos brasileiros. Porque alguém tentou reduzir o tamanho do Brasil ao tamanho de sua mediocridade. Que não ama esse país. Ama e faz reverência, faz um rito de vassalagem ao seu grande senhor, ao Trump. Que Stiglitz e Bauman e Paul Krugman disseram várias vezes. É a pessoa mais imbecil que a cultura americana já produziu no mundo. A pessoa mais imbecil. Achamos que ainda recentemente ele é tão imbecil, tão perigoso, que ele é mais perigoso para vírus e que o aquecimento global. Porque com essa mania de dizer America first, América em primeiro lugar, não é América em primeiro lugar. Ou América. Ele é capaz de fazer uma guerra nuclear para criar um mundo. Dizer ele é perigoso porque ele é insano. E tão cheio de orgulho que ele pode fazer isso. Ele diz, o grande perigo é esse homem. Daí, para nós, é importante as eleições que virão. E como ele é o imperador do mundo, se impõe, nós deveríamos votar para ver se temos esse homem. Porque ele pode acabar com a nossa humanidade. Então, Dilma, olha, concordo com as ideias e tento levar um pouquinho avante, inserindo a dimensão ecológica e resgatar as raízes da democracia, que é povo. Povo que participa, não uma massa de votantes simplesmente passiva e que depois que elegeu, nem sabe quem elegeu, nem sabe o vereador, nem sabe o deputado. Acabou a democracia. Então, lá em cima faz a democracia. É conchavo nem das elites, porque não são elites, são ricos apenas, imbecilizados. Eu nego o nome de elite, porque elite tem algo intelectual. Eles não têm nada disso. Eles só querem dinheiro e a acumulação que eles têm é uma das maiores do mundo. Bom, muito obrigado. Me alonguei bastante. Mas nós que agradecemos, Boff. Sempre muito bom ouvi-lo. E aí eu vou pegar o seu gancho do que você colocou e um pouco dos elementos que a presidenta tinha colocado sobre não há democracia sem participação popular. Né? Não é só uma retirada do orçamento. É uma retirada da vida política. Uhum. E a gente viveu, obviamente, guardadas as proporções entre golpe de 64 e o nosso, novos instrumentos, fake news, essa invasão de dados da privacidade, para que fizesse também com que a população se afastasse da política. E a gente tem eleições municipais agora que vão ser em outro cenário, um cenário completamente diferente também por conta da pandemia.
como fazer, tendo esse experimento aí, talvez, das eleições municipais, mas para fazer com que a população se aproxime e se aproprie da política novamente? Bom, eu queria primeiro dizer que eu acho que o Boff é sempre uma inspiração. Escutar o Boff é uma inspiração. Eu acho que ele levantou algumas questões, só queria continuar só um pouquinho para poder depois entrar aí. Eu acho que essa questão que ele mostra, que são padrões éticos, de valores, que têm de ser absolutamente modificados. À concorrência, nós temos de opor a cooperação. Isso é uma questão fundamental. Ao egoísmo, ao individualismo e à busca só do seu sucesso, e eu quero resolver o meu problema, nós vamos ter de colocar na pauta a solidariedade. Eu acho que isso que o Boff está falando é muito importante. A participação popular, ela é essencial para que as coisas não venham prontas. A capacidade de transformação de um país só tem um jeito de um país se transformar. Ele é que tem de se transformar. Ninguém vem lá de cima e transforma para você. E a gente, nós mulheres, sabemos disso. Só a nossa luta nos transformará. Só a luta do povo brasileiro transformará esse país. Então, eu acho o Boff é uma perfeita inspiração, porque ele coloca algumas questões que a gente tem de sempre pensar nelas. Né? Essa articulação entre valores e ação política, ação social, é algo crucial. E aí, tem um ponto que ele se destaca entre os outros, que é a questão da nossa natureza, do meio ambiente. E acho que isso, ele começou falando pelo fogo e falou do Nero, né, do Bolsonaro. Por quê? Porque, de fato, os incêndios eles são provocados, eles não são devidos a qualquer fenômeno natural. Nunca houve esse nível de incêndio no país. E agora que não tem nem muita atividade econômica, que o país está em crise, não podia estar havendo tantos fogos no Pantanal, na Amazônia. É uma forma predatória de tentar se apropriar do quê? Da terra amazônica, da riqueza da Amazônia. Não só queimando para fazer extração de agricultura ou criação de gado, mas para extrair minério. Eles sempre olharam a Amazônia procurando minério. E aí a gente vê esse descalabro, que é o aumento do desmatamento e o desmonte, porque eles não só aumentaram, eles desmontaram a fiscalização, porque havia uma fiscalização pesada. A gente sabia que só com ações de comando e controle, você conseguia barrar a ação do pessoal que visava explorar a Amazônia para si mesmos. A preservação da Amazônia, para nós, é uma questão de soberania nacional. Não é uma questão trivial. É a nossa responsabilidade perante o mundo. E nós demonstramos ao longo do tempo, e não foi só no governo meu e do Lula, mas esse processo vinha de um aumento da consciência anterior, nós demonstramos que era possível preservar, que era possível reduzir e caminhar para o desmatamento zero. Nós demonstramos isso. O mundo acordou um pouco e fez o Acordo de Paris. Pois não é que o Trump sai do Acordo de Paris e que aqui a única coisa que eles conseguem pensar é em passar a boiada? Eu acho o que vai mudar e que tem de mudar definitivamente nos próximos anos, nos próximos meses, nas próximas décadas, é que nós só poderemos ter um desenvolvimento efetivo, que seja um desenvolvimento baseado na preservação e na expansão do meio ambiente, no trato do meio ambiente, na incorporação da nossa população às riquezas naturais. E um país, ele só vai ter sentido se ele for capaz disso. Não só porque o risco é muito grande de não fazer, mas é porque tem um valor
também humanitário, aquilo que o Papa chamou de a casa, né? É a casa humana, é onde a gente mora, que nem se a gente começasse na nossa casa queimar os móveis. Então, eu acredito que o que o Boff falou é muito importante. Queria só concluir um pedacinho. De fato, nós experimentamos os primeiros avanços da tecnologia da informação sobre que vai ser a grande questão do futuro, sobre o trabalho, sobre o mundo do trabalho, com o problema da inteligência artificial, e sobre a democracia, com toda a capacidade de manipulação que as redes sociais possuem quando usam os nossos dados, se apropriam dos nossos dados para usar em proveito próprio. Não há nada de democrático numa rede social. Quem faz a democracia sempre são as pessoas. A rede é uma tecnologia. Ela pode ser usada para, como já foi aqui no Brasil e nós vimos, para manipular uma eleição, portanto, profundamente antidemocrática, ou ela pode se transformar num encontro entre todos nós, numa espécie de ágora. Mas ela hoje não é isso, não. Hoje ela é fundamentalmente porque há um controle oligopolista das redes. Tá? Basicamente, Facebook, o que eles chamam de FAANG, A, F de Facebook, A de Amazon, A de Apple, N de Netflix, ou M, porque é M de Microsoft, e G de Google. Esse é um processo terrível, porque ele permite um nível de interferência de um CEO desses. A gente viu a discussão do Mark Zuckerberg com o Trump, dizendo, ah, não, eu não tenho de controlar o fato dele divulgar mensagens racistas pela rede. Então, é necessário também a gente discutir o papel de um Estado democrático, competente e forte, capaz de impedir, diante do poder imenso dessas redes, porque, na verdade, nesse coronavírus, o único setor econômico que teve lucros expressivos, foram eles. Os lucros expressivos estão nesta área. Então, uma coisa é fundamental. E eu acho que o nosso querido Leonardo, sempre ele tem essa capacidade de sintetizar esse fato de que é importantíssimo que as pessoas peguem seus destinos com as próprias mãos. A participação é isso. É a capacidade da gente, né, se solidarizar entre nós, né, cooperar entre nós, se solidarizar para transformar esse mundo e para dar estabilidade para as nossas famílias, para os nossos filhos, porque hoje é uma situação propriamente caótica. Quando se deixa a vida e vende-se a vida tão no é normal ter 135 mil mortes? Não é normal. Não é correto que você não preserve a vida do seu povo. Não é correto que a gente assista o sofrimento das pessoas só porque não era a sua casa. E é isso que nós estamos vivendo hoje. Eu acho que é gravíssimo. E aí eu sei... Tá? Eu estou aqui muito também pelo caso que eu sei que o Lula é inocente e que eu sei que o Lula tem uma grande capacidade de transformar, de ajudar a transformar esse país. Eu sei, pela responsabilidade que ele sempre teve com o povo brasileiro e pelo respeito por essa questão sempre de olhar a questão da participação das pessoas. Né? Vou lembrar das conferências... Vou lembrar, aliás, tem uma história muito boa que eu encerro com ela. Nós fazíamos conferências de todas as áreas, né? Começava lá no município, na comunidade, vinha subindo até chegar em Brasília. E aí, uma vez, perguntaram por um daqueles moradores na beira do rio, um ribeirinho lá da Amazônia, para que servia a conferência? Era
sobre população indígena, meio ambiente e preservação da natureza. Para que, que serviu uma conferência? E ele teve uma imensa capacidade de síntese. Ele falou, olha, uma conferência é fundamental para conferir se tudo está nos conformes. Você vê a síntese feita por ele. Ela até rimava. Bom, presidenta Dilma Rousseff, Leonardo Boff, muito obrigado por vocês terem aceitado o convite, por estarem aqui com a gente hoje. Infelizmente, a gente tem que encerrar esse bloco, que foi sensacional. Eu quero dar um abraço no Boff, vocês permitem? Um abraço. Eu vou te mandar um beijo. Por favor. Um beijo para você. Um beijo. Tá, muito obrigado. Muito obrigada. Muito obrigada, Boff. Muito obrigada, ex-presidente, pelo tempo que vocês proporcionaram e pelas inspirações. Com certeza a gente segue aqui com muita boa felicidade para vocês, viu? Obrigado, Pedro. Nina. Obrigado, Pedro. Especialmente obrigado, a Pedro. Obrigado, Nina. Fundamentalmente, com essa última que completou, arredondou a minha e abriu caminhos novos. Eu acho que isso... Porque a gente não deve pregar otimismo, deve pregar esperança. Nós temos esperança de resgatar esse país, com sua dignidade e soberania aberta ao mundo, não fechado como uma soberania fechada. Não, aberta, colaborativa, participativa. Construímos a casa comum, não temos alternativa senão isso. Então, muito obrigado, Irma, pelas suas brilhantes ideias, você sempre cria. Aberta, estava por dizer muito bem. Obrigado a vocês que intermediaram, Nina e Pedro. Obrigado a todos. Obrigado. Tchau. Tchau, gente. Tá certo, essa é a live. Essa é a nossa live, né? Com certeza tem muito tema para desenrolar, mas o nosso tempo urge também, né, Pedro? Então, exatamente. Eu te convido a todos que estão nos acompanhando aqui até este horário, sigam compartilhando e usando a hashtag, mas a gente vai partir para o último bloco, né? Que é o nosso momento de fé com a pastora Romy e a Makota Celinha. É isso mesmo, Nina. A gente nem terminou esse mutirão, mas a gente já está organizando o próximo, que vai ser no dia do aniversário do ex-presidente Lula. Quem quiser saber os detalhes, assista agora ao vídeo que preparamos sobre essa atividade. Bem, é isso. A gente dá início ao último bloco do quinto mutirão Lula Livre. Programe-se também para participar das comemorações do aniversário do Lula, que é o Lula Day. E é o 27 de outubro, viu? Tem vídeos na internet explicando, tem uma inconsistência nas datas, mas é importante lembrar que é o dia 27 de outubro. E agora a gente começa aí o pontapé nosso inicial, chamando as nossas convidadas, as últimas convidadas dessa tarde, as queridas a Makota Celinha e a pastora Romy. Sejam muito bem-vindas e obrigada pelo tempo disponibilizado para conversar com a gente. Obrigada. Bom, eu cumprimento as nossas convidadas e faço já uma pergunta à Makota Celinha. Nós vimos há poucos dias o Bolsonaro dizer em pronunciamento que a culpa das queimadas é dos índios e dos caboclos. Para o presidente, a culpa sempre é da vítima, né? Makota, como está a resistência das comunidades tradicionais a essas ofensivas do governo Bolsonaro? Perdão, seu microfone está fechado. Ah, ok. É resistência mesmo, né? Primeiro, uma boa tarde para todas e todos aí, Romy querida. Dizer o seguinte, que nesses momentos de fascismo, de racismo religioso, de intolerância, e que nós temos à frente do nosso país um presidente maldoso, né? Porque ele não é louco, ele é mau, faço questão de frisar isso sempre, porque os loucos têm todo o meu carinho e ele não tem.
É muito difícil para a gente resistir a esses momentos. Na verdade, eu costumo dizer o seguinte, que é muito cômodo para eles jogar a culpa, né, naqueles que, na verdade, é que mantém viva a floresta, é que mantém vivo o meio ambiente, porque é dali que nós tiramos a nossa vida, as nossas energias. Então, na verdade, nesses momentos difíceis, onde nós temos um camarada que, em nome de um Deus e de uma fé, quer faz arminha com a mão para matar o outro, né? Você espera tudo de uma pessoa dessa. Porque, na verdade, é exatamente isso. Em nome de um Deus, se faz arminha e manda matar. Diz que o outro está destruindo. Então, as dificuldades nossas são inúmeras, principalmente no momento de pandemia, onde nós sabemos que quem está morrendo somos nós. Quem está morrendo são os pobres, pretos, favelados, como já disse o presidente Lula na fala do dia 7 de setembro. Porque a classe média, a elite, não vai para a porta da UPA, não vai procurar o SUS, vai para o hospital privado, vai ter o seu respirador. E nós estamos aqui na ponta, servindo nos bares, nessa reabertura que nos preocupa muito. Então, a forma de resistência nossa são inúmeras, viu, Pedro? Porque a gente tem que resistir a inúmeras formas que tentam todos os dias nos matar. Obrigado. Eu vou perguntar, então, para a pastora. A gente tem debatido, todo o nosso mutirão tem este momento, né? A gente busca contemplar, obviamente, a diversidade de religiões que tem no nosso país. E tem destacado também a importância da fé, assim como Leonardo Boff, da esperança, né? Especialmente nesse momento de crise que a gente passa. Eu gostaria que a senhora comentasse como, sobre esse uso da religião como escudo, né? De colocar Deus no slogan, mas o que, na verdade, afasta a compreensão da nossa multiplicidade, da nossa diversidade também de religiões. Então, esse Deus que ele fala, certamente não é nenhum das religiões que a gente contempla aqui no nosso debate, né? Então, boa tarde a todas, todos. Boa tarde, Macota, querida amiga. Boa tarde, Pedro, Nina, pelo convite, pela lembrança de participar desse mutirão Lula Livre, pela vida, pela democracia, pela soberania. Num momento que, como bem disse a Macota, um momento bastante difícil e bastante trágico, né? No sentido de tragédia mesmo, né? Da tragédia grega, assim, aquela coisa complicada, em que a gente está com a nossa própria existência em risco, como humanidade, como planeta, e aqui no Brasil, como país. A gente está se diluindo dia a dia como país, como nação, porque o sentimento de comunhão, de comunidade, como foram as conversas da ex-presidenta Dilma e do querido Leonardo Boff, parece que não são mais referência para nós. A coletividade se perdeu. E a forma dessa coletividade ter sido perdida, um dos instrumentos, foi através da manipulação da religião, através da manipulação da fé. No caso brasileiro, a tradição hegemônica, né, que se autodeclara hegemônica, vamos dizer assim, é o cristianismo. Então, não surpreende que a aliança do poder econômico e político tenha sido feita com o cristianismo, nas suas mais variadas expressões. E essa instrumentalização entre fé, entre religião, entre política e economia, só pode causar, a consequência disso só pode ser muito negativa. Porque, inclusive, o modelo econômico que está instrumentalizando a tradição religiosa cristã, no nosso caso, é um modelo ultra-neoliberal. No ultra-neoliberalismo, não há espaço para o outro.
não há espaço para outras possibilidades, por exemplo, de práticas econômicas que a gente vê na economia sustentável, que a gente vê na economia popular, que a gente vê na economia feminista. Então, a concepção ultra-neoliberal é uma concepção de destruição. E o cristianismo é instrumentalizado nesse sentido como uma religião monoteísta, de como se o monoteísmo não conseguisse conviver com a diversidade. Então, é uma, na verdade, assim, o que a gente experimenta no Brasil é uma consolidação da idolatria, que é a idolatria do mercado. Na verdade, o cristianismo ele foi capturado pelo mercado, ele foi capturado pelo neoliberalismo. Então, essas experiências que a gente tem visto no Congresso, em outros espaços, na verdade, não são experiências religiosas, mas são posturas e alianças feitas entre poder político, poder econômico, disfarçados de religião. E quem se alia a isso não representa uma tradição de fé, mas representa uma espécie de empresas da fé, porque não está interessado no bem comum, como sinalizou Leonardo Boff anteriormente, mas está interessado em garantir um sistema político-econômico que não tem espaço para a diversidade, para o planeta, para a criação e assim por diante. Tá certo, muito obrigada, pastora Rome, Macota Celinha. Infelizmente, a gente está chegando ao final dessa live e eu queria então pedir para que cada uma de vocês desse uma breve palavra de esperança para o nosso encerramento. Começando, por favor, pela Macota Celinha. Nossa, muito rápido, né, gente? Eu queria estar colocando aqui o seguinte, que quando traz a ideia de se pensar um pacto social, eu gostaria de colocar o seguinte, que nós precisamos pensar que país é esse que, de fato, nós queremos. Nós precisamos discutir que nós sofremos um golpe em 2016 patrocinado pela igreja, pela fé, pela instrumentalização das religiões, se nós prestarmos bem atenção nisso. Então, nós temos que discutir que país é esse que nós queremos, tendo a compreensão que pensar a laicidade do Estado não é pensar um Estado que reze, mas um Estado que permita aos seus cidadãos o seu direito de rezar ou não rezar. E, para além disso, finalizando essa minha fala, eu gostaria de dizer o seguinte, nós precisamos pensar a solidariedade para além de pegar nas mãos. Né? Eu falava ontem com o Rome. Eu estou cansada de ver as pessoas só terem fome no Natal, os mendigos só precisarem tomar banho no fim do ano, as empresas agora só fazerem as ações sociais porque nós estamos vivendo um momento de desgraça coletiva. Elas não vão falir porque estão fazendo essa atividade. Por que não ser solidário sempre? Por que não pensar que as pessoas precisam comer sempre? Não é só agora. E ainda assim, no momento em que o Brasil começa a pensar os protocolos de reabertura, o que nós vemos é que as pessoas não querem mais ajudar. É como se já tivesse passado. E não passou ainda. Está passando. Então, eu acho que é colocar isso. Pensar um novo país é pensar que ser solidário não é só um dia, nem só no Natal, nem só nos momentos de desgraça. Mas é pensar que as pessoas vivem, comem, vestem e precisam trabalhar todos os dias. E nós precisamos trazer essa discussão para o nosso cerne, dessa construção, desse pacto social que nós tanto queremos fazer. Tá certo. Muito obrigado, Celinha. Pastora Rome, por favor. Eu vou seguir na linha da Macota sobre um projeto, sobre um pacto social do país que nós queremos. E dizer assim, muitas vezes a gente está absolutamente sem esperança em relação ao nosso país. E, inclusive, quando a gente tem fé, às vezes parece que a esperança ela é algo tão assim fora da possibilidade que não se enxergam saídas. Mas eu acredito que em espaços como esse, em que a gente afirma a democracia como um princípio,
em que a gente afirma a possibilidade da pluralidade de experiências de economia e, principalmente, em que a gente reconhece e abraça a nossa diversidade religiosa, nos compreendendo um e uma entre muitos, a gente pode, outra vez, reencontrar a esperança. Para mim, é sempre, por exemplo, um momento de muita alegria e de esperança quando consigo conversar e compartilhar com a Makota muitas das angústias que ela, como sacerdotisa, tem e eu também tenho, que são muito parecidas. E o Brasil precisa se reencontrar de novo com essa diversidade cultural, religiosa, de natureza, de meio ambiente que ele tem, se ele quiser se refazer como nação, como pátria. E eu acredito que a gente tem essa força, e essa força está nos movimentos populares, nos movimentos sociais, que são os que deram o melhor exemplo de solidariedade durante a pandemia. Bem, é isso. A gente então chega ao fim do nosso mutirão do Comitê Lula Livre. Eu também vou aproveitar o ensejo e me despedir também. Eu agradeço demais a pastora Romy, a Makota Salinha. Muito obrigada. As palavras sempre chegam como abraço quando a gente fala de esperança, de fé e de religião, independente de qual que seja, né? Pelo direito que a gente possa orar ou não orar, rezar e fazer qualquer tipo de contato, né? Então, eu agradeço demais, eu agradeço a parceria do Pedro também, nessa tarde, foi ótimo, e de cada apoiador e apoiadora da campanha Lula Livre. Um abraço a todos e todas, e a todos que nos acompanharam, continue usando a hashtag, não tem problema, anula STF. É isso, mais uma vez, obrigada à pastora Romy, à Makota Salinha, obrigado Nina, obrigado a todos os nossos convidados e convidadas, e obrigado a você que passou a tarde conosco, né? Então, continue na luta e lembre-se, Lula livre e anula STF. Boa tarde. Posso lhe dizer que eu já vivi um grande amor. É diferente do que eu vivo com você. Eu já vivi um grande amor. É diferente do que eu vivo com você. Com ele dava orgulho de sair, de beijar, se divertir. Era amor e amizade. Você nunca foi quem disse ser. Cê é fake de verdade. E pra ficar comigo, tramou com seus amigos, pra dizer que ele não presta. O tempo tá passando, todo mundo se ligando que é caô. Escrito em sua testa. Você ganhou, ganhou, ganhou meu coração trapaceando. Eu não quero mais você. Não vem com essa de já ir se acostumando. Ninguém gosta de sofrer. Você ganhou, ganhou meu coração trapaceando. Eu não quero mais você. Não vem com essa de já ir se acostumando. Ninguém gosta de sofrer. Assim eu mando uma carta de amor para o meu ex.